O nosso Tinder literário acabou de chegar com 7 indicações de leitura apaixonantes e posso garantir que você vai querer saber mais sobre cada um deles. Então, vem comigo, porque vamos começar. Olá, eu sou Bárbara Seibel, escritora e fundadora do Lê Pra Quê e uma leitora que já deu match com todas as indicações do vídeo de hoje. Ah, e por falar em match, já que estamos no Tinder literário, deixa sua curtida aqui nesse vídeo, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e ative as notificações para ficar por dentro dos nossos conteúdos literários. Ah, e te convido também a assinar a nossa newsletter gratuita, As Pílulas da Semana, cujo link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. E você receberá nossos conteúdos exclusivos toda segunda-feira. Quem não gosta de um match que convida para tomar um gelato na Itália? Este é um romance jovem adulto que se passa na linda Toscana, na Itália. Amor e Gelato, de Jenna Evans Welsh, traz Lina como nossa protagonista, que vai parar na Itália para realizar o último desejo de sua mãe: conhecer o seu pai. E lá ela acaba descobrindo um diário que a sua mãe manteve quando morava na Itália, e ela se envolve em uma jornada de descobertas pessoais e amores de verão. E se você ama romances leves com um toque de aventura, esse pode ser o seu match perfeito. Quem sabe você prefira um match que goste de ler bons livros e ouvir música clássica, ou que pelo menos saiba dançar para você não passar vergonha. Nesse caso, nós temos o nosso clássico, Atemporal, Orgulho e Preconceito, de Jane Austen, que, como muitos sabem, essa é um clássico da literatura inglesa. É uma história encantadora sobre Elizabeth Bennet, uma jovem inteligente, bem espirituosa, muito independente, e seu tumultuado relacionamento com o orgulhoso Sr. Darcy. Ambientado na Inglaterra rural do século XIX, o livro explora temas de amor, classe social e preconceito. E se você ama romances históricos com diálogos afiados e personagens memoráveis, esse pode conquistar o seu coração. E você também pode ver o perfil dele, ou melhor, a resenha dele, aqui em cima nesse card. Que tal um match que te chama para um café? É o meu date preferido, aliás. Para os que gostam de histórias que tocam o coração e exploram as nuances das relações humanas, temos Antes que o Café Esfrie, de Toshikatsu Kawaguchi. Esse livro nos leva a um pequeno café em Tóquio que oferece algo muito especial: a chance de viajar no tempo. É isso mesmo. Mas há algumas regras rigorosas, como ter que voltar antes que o café esfrie. Através das histórias de quatro visitantes do café, descobrimos suas lutas, arrependimentos e esperanças. Se você se interessa por tramas emotivas, reflexivas, onde cada capítulo é um mergulho nas profundezas das nossas emoções humanas, esse livro pode ser o match perfeito para você. Ah, e é claro, tem resenha aqui em cima nesse card. O que você acha de um match que te convida para desvendar um assassinato? Se você gostou dessa possibilidade de bancar um detetive particular, temos um thriller de tirar o fôlego, Em Fogo Lento, de Paula Hawkins, que nos apresenta a vida de três mulheres, todas de alguma forma ligadas a um misterioso assassinato de um jovem em seu barco em Londres. Laura, a mulher problemática que estava na cena do crime; Miriam, a vizinha que sabe mais do que diz; e Carla, ainda de luto pela morte do seu sobrinho. E à medida que essa trama vai se desenrolando, segredos são revelados
e a tensão só aumenta. E se você adora um bom suspense cheio de reviravoltas, esse livro é um forte candidato para o seu match. Ah, e não deixe de conferir o perfil ou a resenha dele aqui em cima, nesse card. E se seu match te convidar para uma aventura? Nesse caso, nós temos O Hobbit, do nosso querido Tolkien. Essa é a história de Bilbo Bolseiro, um hobbit que vive pacificamente em sua toca até ser convidado por Gandalf, o mago, para uma aventura épica. Então Bilbo se junta a um grupo de anões em uma jornada para recuperar um tesouro guardado por um dragão. Magia, criaturas fantásticas e desafios esperam por você nessa obra-prima da literatura fantástica. E se você quer saber mais sobre esse possível match, clique aqui em cima nesse card que está aparecendo na sua tela e conheça um pouquinho mais sobre essa aventura. Mas quem sabe você prefira um match para te fazer refletir sobre a sociedade e os seus problemas. Bem, para os fãs de distopia, temos O Conto da Aia, de Margaret Atwood. Essa obra icônica nos transporta para uma sociedade totalitária onde as mulheres são subjugadas e têm seus direitos fundamentais negados. A história é narrada por Offred, uma das aias, cuja função é procriar para a elite dominante. E se você gosta de livros que fazem refletir sobre a sociedade e as opressões, esse pode ser o seu match perfeito. E se seu match quiser te levar para conhecer um lugar pra lá de misterioso? Bem, para os fãs de mistério, esse é certeiro. A Vida da Morte e Jornada ao Submundo, escrito por mim. Daniel é um jovem de 16 anos que, assim como a maioria dos seres humanos, vive no intermediário. Mas em uma noite sombria, ele é arrastado misteriosamente por criaturas grotescas e eufóricas até o sombrio submundo, um lugar onde os seres humanos simplesmente não têm permissão para entrar. Blenda, o seu anjo guardião, se desespera ao descobrir que falhou em sua missão e recebe ordens do princípio para ir resgatá-lo. Mas, para isso, ela precisa da ajuda de um misterioso mestre no intermediário. E assim, eles iniciam uma perigosa jornada até o submundo. Agora, conta pra gente com quais desses livros você daria um match perfeito. Lembrou de algum outro título que poderia fazer parte dessa lista? Conta pra gente aqui nos comentários. Ah, lembrando que todas as sugestões de livros indicadas encontram-se disponíveis na nossa lojinha na Amazon e tem link aqui na descrição desse vídeo. Espero que você tenha gostado desse conteúdo, então lembre-se de bancar o cupido e compartilhar com os seus amigos o link desse vídeo, afinal, eles também merecem se apaixonar por boas histórias. Ah, e por falar em histórias, dá uma olhadinha nesse vídeo aqui e nesse vídeo aqui, que nós preparamos com todo amor e carinho para você aí do outro lado. E eu fico por aqui e espero você no próximo vídeo. Um beijão e até a próxima!